receita de hoje vai ser uma pamonha de forno. Facílima de fazer no liquidificador, super rápida, fica muito cremosa, maravilhosa, gente. Vale muito a pena vocês fazerem porque realmente é deliciosa essa pamonha. Se você está chegando agora no canal, deixe seu like, acione o sininho para receber as notificações, se inscreva no canal, que aqui sempre tem receitinhas gostosas. Vamos começar então a fazer essa delícia? Vamos usar então 3 latinhas de milho verde, 200 ml de leite de coco, uma garrafinha pequena, 200 ml de leite, 4 ovos, uma caixinha de leite condensado, uma colher de sopa de manteiga e uma colher de sopa de fermento para bolo. Então, pessoal, eu escorri toda a água do milho, passei uma água limpa, escorri. Então a gente coloca o milho sem água e de preferência vocês podem lavar esse milho, jogar uma aguinha e depois escorrer novamente. Eu coloquei 5 ovos porque os meus ovos eram tão pequenininhos que parece até ovinho de codorna. Então, em vez de 4 ovos, eu coloquei 5, mas vocês colocam ovo normal, 4 ovos, tá? Leite, nosso leite condensado. Gente, essa pamonha de forno é muito fácil de fazer. É assim, minutos. E fica uma textura maravilhosa, super cremosa. Parece até um pudinzinho, fica muito gostoso. Então colocamos todos os ingredientes, menos o fermento, e vamos bater agora. Então, pessoal, tem que bater bem mesmo para diluir bem o bagacinho do milho, tá? Porque aí fica super cremoso. Então deixem bater no mínimo 7 minutos para realmente ficar bem batidinho, bem cremosa. Vou mostrar para vocês, tá super cremoso. Olhem, super cremoso, tá? E todo o bagacinho do milho bem desmanchadinho. Então agora nós vamos colocar o nosso fermento e só misturar. Eu untei essa forma então com margarina e fubá. Se vocês não tiverem fubá, vocês podem untar com farinha normalmente. E essa minha forma tem 30 por 20. Fica bem líquido mesmo, gente. Não é uma massa de bolo, porque não leva farinha, tá? A consistência dessa pamonha, ela fica muito cremosa. Então, não leva farinha nessa massa, por isso fica uma massa mais líquida. Vamos levar agora, então, para o forno, que já está aquecido a 180 graus, por aproximadamente 50 minutos, até essa superfície estar bem sequinha. Fica bem sequinha por cima, aí a forma de vocês verem se está bom é colocando a mão e vendo se está bem sequinha. Meus amigos, olhem a cremosidade que fica essa pamonha. Gente, é dos deuses, é muito gostosa. Vamos então provar essa delícia. Gente, olha a cremosidade dessa pamonha. Nossa, é muito bom. Olha, gente, super cremosa. É muito bom, gente, é muito gostoso. Que delícia. Nossa. Divina. Muito bom. Gente, é muito gostoso. Vale muito a pena. Façam que vocês não vão se arrepender. Fica deliciosa. Muito gostosa mesmo. Vocês viram a cremosidade que ficou essa pamonha? Fica muito cremosa, gente. Não é muito doce. Fica realmente muito saborosa. Se vocês gostaram dessa receita, deixe seu like. Se está chegando agora, se inscreva no canal, acione o sininho para receber as notificações. E eu só tenho que agradecer a companhia de todos vocês. Obrigada, beijinho no coração e tchau, tchau.